Mais uma vacina não recebe a autorização da Anvisa, Fernando Martins. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária recusou ontem o pedido de uso emergencial da Cancino, vacina contra a COVID-19. A justificativa da Anvisa é de que mecanismos foram comprometidos, por isso a recusa. A vacina Cancino é feita pelo laboratório chinês de mesmo nome e no Brasil tinha representação pela Belker Farmacêutica. E pelo Instituto Vital Brasil. No dia 17 de junho, porém, a fabricante disse que essas empresas não tinham mais autorização para a representação por aqui. A Anvisa disse que, por conta do desalinhamento entre o detentor e o desenvolvedor e fabricante da vacina, Cancino, mecanismos intrínsecos e essenciais de supervisão técnica foram comprometidos. Assim, a Anvisa explica que não é possível trocar de representante no mesmo processo de pedido de autorização de uso emergencial. No entanto, a fabricante da vacina pode fazer uma nova solicitação de uso emergencial quando desejar. Vale ressaltar que essa vacina está na mira dos integrantes da CPI da Covid-19, do mesmo modo como a Covaxin. Por ter sido comprada a preços muito superiores que os praticados no mercado.